E aí galera, beleza? Aqui quem fala com a nossa galera, voltamos aqui no GTA V Online. Dessa vez galera, eu vou trazer para vocês mais um vídeo da nossa série que a gente tá fazendo aí de como ficar rico no GTA V Online, beleza? Se você for novo aí, seja bem-vindo. Se não for inscrito, se inscreve no nosso canal. Não esquece de deixar aquele like, galera. Compartilhar o vídeo nas redes sociais também, beleza? A gente tá batendo sempre a meta aí de 150 a 200 likes, beleza galera? É uma coisa que eu nem peço para vocês, é o like. Vocês estão sempre apoiando nosso canal. Mas galera, vamos bater 200 likes nesse vídeo. Então vamos lá, cara. Espero que vocês gostem aí do nosso vídeo, né? Então vamos que vamos. O que você vai fazer aqui? Lembrando a vocês que esse vídeo que eu trago dessa série, galera, é para iniciante e para galera que tá precisando de grana, que tem pouco dinheiro, beleza? Então, vamos para o vídeo. Vamos apertar Options, vamos GTA Online, Serviços, Jogar Serviços, criado pela Rockstar, e vamos em Missões. O serviço que a gente vai fazer hoje é pista de pouso. Procurar aqui a pista. Escritório, que eu tava dentro do escritório. Como muitos já sabem, eu criei essa série, comecei do zero, tô no level 56 ou 57, nem lembro. Já consegui bastante coisa. A galera que acompanha meu canal também já conseguiu bastante coisa. Então vamos roubar o avião. Beleza, galera. Vamos lá roubar o avião. Assim que eu chegar, tiver lá próximo, eu volto com vocês, beleza? Bom, galera, voltei com vocês. Já tô aqui bem próximo do local onde a gente vai roubar o avião. Então, eu queria dizer pra você, cara, que esse serviço não é difícil, como eu sempre falo pra galera. Basta ter paciência, cara. Não tem segredo nenhum. E para você ganhar também dinheiro no GTA, não precisa você comprar conta mod, não precisa você fazer quase nada. Basta você fazer esse serviço que eu faço, que você vai ganhar a sua grana e conseguir comprar as suas coisas, como eu tô conseguindo comprar as minhas. Beleza? Então vamos roubar o avião. Eu tô de Kuruma, mas você pode fazer de boa sentado do Kuruma. Vou descer do Kuruma pra você ver. Aí, ó. Você pode matar os carinhas de fora do Kuruma mesmo. Não tem segredo nenhum, cara. Pega o avião.
Ah, o cara pegou o avião, cara. Aí tem que esperar ele descer. Espera ele descer do avião. O cara tem que sair dentro do avião pra eu levar o avião, senão ele vai acabar fazendo uma besteira. Aí, a galera toda participando. Agora tem que esperar o Diego sair de lá de dentro, né? Eu gosto de fazer com os amigos assim que a galera participa de boa. Então, galera, vamos lá. Deixa eu entrar nesse avião. Bem bonito ele, ó. Show de bola, cara. Show de bola mesmo. Gostei desse avião. Mas vamos que vamos, né? Vamos fazer a nossa entrega, que é entregar o avião. Tá queimando as turbinas, cara. Tá fumaçando. Tirar o trem de pouso. Não sei nem se eu vou conseguir chegar lá, cara. Que as turbinas já eram. A outra turbina também, danificada. O que é isso? Será que é o calor, a temperatura? Espero que não pegue fogo. A pista de pouso está lá embaixo. Eu aconselho vocês tentar pegar a reta, para pegar a pista de pouso numa reta, cara. Porque senão é arriscado você acabar explodindo o avião. Baixar o trem de pouso. A pista de pouso tá pra cá, né? Tá atrás da montanha, se eu não me engano. Cadê a pista de pouso, cara? Aqui na frente. Esses aviões grandes assim é ruim pra pilotar, cara. O problema não é pra você pilotar, o problema é pra você pousar ele. O problema é que ele não tá parando, cara. Para aí. Agora a gente vai ter que descer e matar os NPC. Vou pegar a cover aqui atrás dessa parada aqui, ó. Só vem neguinho voando. A galera tá ajudando bastante, hein? Vou morrer, cara. Vou morrer. Vou morrer, vou morrer. Preciso me esconder. Preciso de um lanche. Nossa, os caras estão vindo pra cima. Matamos? Matamos todos. Vou pegar o avião. Agora tem que... O duro é pra chegar lá no coisa que tá cheio de carcaça de carro na pista. Não vai dar pra passar ali, ó. Não vai dar pra passar ali. Vai ter que esperar. Vai ter que esperar. A gente vai ter que... Bolar um plano pra... Tirar esse carro da pista.
espero que ele consiga passar. Deixa eu tirar esse carro daqui. Boa, conseguiu, conseguiu. Boa, galera, conseguimos, velho. Quase. 20.090, galera. Uma boa grana. Espero que vocês tenham gostado desse serviço. Foi um serviço um pouquinho complicado. A gente se bananou todo ali no final. Mas espero que vocês tenham gostado. Um abraço a todos. Até o próximo vídeo. E valeu e falou, galera. Até mais.